Hoje vamos falar sobre um dos. Como terminou uma das séries mais icônicas dos anos 90? O Maluco no Pedaço. Vamos mergulhar no último episódio, explorando algumas curiosidades e revelações e segredos. Dos bastidores dessa produção que marcou gerações. A série. Antes de mergulharmos no último episódio, vale lembrar do que fez o maluco no pedaço ser tão especial. O Will Smith, um adolescente da Filadélfia, vai morar com seus tios ricos em Bel Air, Los Angeles. O Will cresceu Carlton, Lyra, Hiller e Ashley. Geoffrey, tio Phil. Há uma vária evolução entre esses personagens durante a série. A popularidade e o impacto cultural. A importância de um maluco no pedaço na cultura pop. A série se tornou um fenômeno global. O último episódio. A sexta temporada, episódio 24. Agora vamos ao que interessa, o último episódio, que foi ao ar no dia 20 de maio de 1995. 6, 1996. Tio Phil decide vender a mansão, já que os filhos estão seguindo seus próprios caminhos. Hiller se prepara para se mudar para Nova York, onde seu talk show será produzido. Carlton é aceito em Princeton e Ash decide continuar seus estudos da faculdade. Geoffrey volta para a Inglaterra. Will, que inicialmente não conseguia se estabilizar como os outros, luta para encontrar um lugar e uma direção. Cenas emocionantes. A despedida de Will da casa vazia é o momento marcante em que ele olha para o que foi uma casa por tantos anos. Foi sua casa por tantos anos. Final simbólico. A série termina com a casa de Bel Air esvaziada, marcando o fim de uma era para os personagens e para os espectadores. Curiosidades sobre o final e bastidores. Agora que tal mergulharmos em algumas curiosidades no último episódio e dos bastidores da série. Mudanças no elenco. Troca de atrizes que interpretavam a tia Vivian. Ainda é um dos pontos mais discutidos da série. O que realmente aconteceu nos bastidores que levou a essa mudança? Will Smith quase saiu antes do final. Will Smith revelou em entrevista que antes de decidir continuar até o fim da série, ele estava considerando sair do auge de sua carreira musical. Emoções real no set. O último episódio foi extremamente emocional para o elenco, que se considerava uma verdadeira família. As lágrimas vistas na tela eram, em muitos casos, reais. Cameos e participações especiais. Diversas celebridades apareceram ao longo da série, incluindo Donald Trump, Jay Leno e Oprah Winfrey. Mas o último episódio foi especial por ter apenas os personagens principais, sem grandes participações. A casa de Bel Air, a famosa mansão usada nas cenas externas de O Maluco no Pedaço, realmente existe em Los Angeles. Hoje a casa é uma atração futurista. Futuros dos personagens após o
O final. Will Smith seguiu para uma carreira de sucesso no cinema, se tornou uma das maiores estrelas de Hollywood. Afonso Ribeiro, Carlton, também se manteve em alta, especialmente como apresentador e personalidade da TV. Karen Parsons, Hillary, se afastou um pouco da atuação e focou em projetos educacional. Tatiana Ali, Ashley, seguiu com sua carreira musical e como atriz. James Everett, Tio Phil, continuou atuando até seu falecimento em 2013, sendo lembrado como uma figura paterna não só na série, mas também na vida de seus colegas de elenco. O legado de Um Maluco no Pedaço. Embora a série tenha terminado, o legado de Um Maluco no Pedaço permanece mais forte do que nunca. Influências cultural. Como a série continua relevante, especialmente com a nova geração graças aos streams, reboot e formatos de tramas, o sucesso da nova versão de Bel Air, uma releitura dramática da série, mostrando como a narrativa se atualizou para novos tempos. A popularidade de memes e referências à série, a famosa dança de Carlton, o ícone aperto de mão de Jess e Will, e muitas outras referências que se tornaram parte da cultura pop. O reencontro do elenco em 2020. O elenco se reuniu para um especial de reunião onde compartilharam memórias e homenagem a Jamie Everett, emocionando os fãs da série. E assim termina nosso mergulho do último episódio de Um Maluco no Pedaço. Impactos duradouros da série. Como ela influenciou a sua representação de famílias negras na família e abriu portas para outros shows. Um Maluco no Pedaço não era só uma comédia, mas uma série que também lidava com questões sérias, como racismo, classe social e crescimento pessoal. Se você é fã da série ou está descobrindo ela agora, lembre-se de que Um Maluco no Pedaço sempre será um lugar especial nos nossos corações. Deixe nos comentários a sua cena favorita ou algo que você se lembra e sempre vai lembrar dessa série. Eu não deixo de curtir o vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para mais conteúdos nostálgicos como esse. Até a próxima.